Quantas histórias você já ouviu onde o agressor vira herói e a vítima vira símbolo? Essa também é uma delas. Um Deus olhou para uma menina e desejou o que não podia ter. Mas deuses não pedem, eles tomam. Zeus não desceu com raios. Chegou como um touro branco, belo, gentil. Ela confiou, subiu, e naquele instante o mundo inteiro silenciou, levada para longe, esquecida pela história, coroada, não por glória, mas por sobrevivência. Seu nome virou um continente, mas sua dor virou mito. Hoje vamos arrancar o véu da lenda e olhar no rosto do crime. Europa, a jovem que os deuses destruíram e os homens imortalizaram. Europa vivia com os pés na areia e os olhos presos ao horizonte. Ela tinha 16 anos, pele dourada pelo mar, cabelos castanhos flutuantes, olhos verdes como ondas vivas. Filha de Agênor, rei da Fenícia, cresceu em jardins de sal e pedra, onde o perfume das ervas encontrava o eco das conchas. Suas risadas enchiam os salões de mármore. Seu passo, livre sobre a relva, seus sonhos tão grandes quanto o céu. O mundo parecia inteiro, até que o céu olhou para ela, porque nela deuses também enxergam algo que os humanos não veem: poder. Belezas que nascem em silêncio e florescem em nenhum tempo. Ela foi educada para a paz, mas seu destino não conhecia esse nome. Aprendeu as falas dos sábios e os cânticos dos deuses, mas ninguém sussurrou que poderia ser levada. Naquela manhã na praia tudo estava perfeito. O sol prateado refletia no mar. O sal cortava os lábios. O vento se entoava em seu cabelo solto. E ela caminhou até a beira da água, procurando conchas ou sinais do mundo infinito. Ali estava o touro branco, corpulento, majestoso, ovelha sem ovelhas. Sua pele reluzia, seus olhos eram profundos e estranhos. Os guardas ao longe se afastaram. Ele estava sós. E ela, curiosa. Um instante de confiança, quando ela estendeu a mão e tocou a pele macia. O mundo soprou abafado. Ele, imóvel, convidou. Ela, sorrindo, subiu no dorso. E tudo mudou. Quando os cascos do touro tocaram a água, Europa ainda sorria. A maré lambia suas pernas e o sal ardia como brincadeira. Mas o touro não parou. A princípio, pensou que fosse um mergulho lúdico, depois que talvez fosse um jogo dos deuses. Mas a distância da costa aumentava. As risadas morreram, e o vento cortou como lâmina. Ela tentou descer. O touro acelerou. Ela gritou. O oceano engoliu sua voz. A espuma branca se misturava ao pânico. Ninguém respondeu. Os olhos do touro, olhos de Zeus, estavam fixos no horizonte. Frio, calmo, inabalável. Durante dias cruzaram o mar. Não havia pausa, nem solo, nem salvação. O dorso do touro era altar e prisão. O corpo da jovem, tremendo de frio e medo, agora sabia. Não era um animal. Era um deus. E deuses, quando desejam, não pedem. Tomam. Chegaram à ilha de Creta, onde as pedras têm olhos e os ventos sussurram nomes antigos. Ali, entre as árvores tortas do bosque sagrado, o touro desapareceu. Zeus surgiu, nu, resplandecente, monstruoso. Ela tentou correr. Ele a segurou. A terra não tremeu. Os deuses não intervieram. O céu não escureceu, porque entre os imortais isso não era crime, era direito. Ali, no coração do bosque, Europa foi violada. Não por paixão, mas por posse. Não por desejo, mas por domínio. Quando Zeus terminou, coroou-a como rainha, deu-lhe joias, um trono, chamou-a de honrada e deixou-a só. Sozinha, longe de casa, grávida, silenciada, imortalizada. Ela receberia homenagens, seu nome enfeitaria mapas, seus filhos fundariam linhagens, mas ninguém jamais perguntaria sobre a dor, sobre o sangue, sobre o medo, porque quando os deuses violentam, os homens erguem templos, e a história segue, sem arrependimento, sem justiça, sem retorno. Europa nunca mais voltou para casa. As ondas que um dia lamberam seus pés tornaram-se as mesmas que a isolaram do mundo que conhecia. Seu corpo, que fora dela,
agora servia à eternidade de outro. Seu nome, dado com doçura por um pai terreno, foi tomado e lançado ao mundo como homenagem vazia. Em Creta, Zeus a deixou sob os cuidados do rei Astério, um homem que não a tocava, mas também não a libertava. Ela virou consorte, rainha, mãe de 3 filhos, Minos, Radamanto, Sarpedão, todos homens, todos criados para governar, julgar ou guerrear. Nenhum ensinou a ouvir uma mulher. Europa sentava-se em tronos feitos por mãos alheias, com vestes de ouro colares de pérola. Mas dentro dela, o vazio era abissal, um lugar onde deuses entraram sem permissão e nunca saíram. Ninguém contava a história assim. Ninguém queria contá-la assim. As estátuas de Zeus o mostram em triunfo com o trovão em punho e a glória entre as pernas. Europa aparece como musa, como mapa, como símbolo de beleza, mas não como o que realmente foi. Uma menina, roubada, violada, esquecida, usada como fundação de um continente. Ela envelheceu em silêncio. Nenhuma profecia, nenhuma vingança, somente o peso de um nome que cruzaria séculos. Europa. Hoje, ele adorna cédulas, discursos, tratados, fronteiras, mas quase ninguém se pergunta de onde veio. Não veio da glória, veio do trauma. Quantas histórias ainda repetem esse ciclo? Quantas Europas foram apagadas da lenda para que os impérios não se constranjam? Esse não é um mito sobre amor divino. É um mito sobre poder, sobre como o estupro, quando praticado por um deus, se transforma em fundação, em símbolo, em continente. Zeus não foi punido. Ele continua em templos, cúpulas, moedas, mas ela continua em silêncio. E o mundo segue, sobre o nome de uma menina que um deus destruiu, e a história transformou em mapa. Se essa narrativa despertou algo em você, se o silêncio de Europa ecoou nos seus ossos, então a chama dos antigos ainda vive. No mitoverso, cada mito é um espelho. E cada lenda, uma ferida disfarçada de origem. Se você chegou até aqui, não foi apenas para ouvir um mito, foi para encarar uma verdade esquecida, uma ferida enterrada sob templos e glórias. Europa não foi coroada, foi calada. Seu nome virou continente, mas sua voz nunca foi ouvida. Se esse vídeo tocou em algo que vive em silêncio dentro de você, um arrepio, uma memória sem nome, uma raiva contida, então não deixe essa história morrer aqui. Curta este vídeo, comente o que sentiu, compartilhe com quem precisa ouvir a versão não contada e inscreva-se no Mitoverso, onde o mito não é fantasia, é verdade simbolicamente nua, porque o passado não está morto, ele só veste disfarces, e às vezes se chama história.